MCs, vai rolar o Bang Bang, o que vocês querem ver? Sangue! E é o meu freestyle, bola da coleira, mano, tipo, roda capoeira. Você quer o reda, essa aqui é a roda. Só que mano, na minha frente não se afavora, que eu te jogo fora. Mano, pode cair fora, que hoje que eu vim pra te mostrar, que eu te mando pra fora da estratosfera. Então pode pá, que você vai comprar o meu freestyle como ele tá à venda. E você é o mano reda, só que você tá com uma renda. Então mano, não se venda, você tá com uma venda. Não consegue ver qual que é a verdade por trás do proceder. Meu mano, eu sei qual que é a verdade e eu te mostro. Só que pra enxergar você precisa de um binóculo. Nessa eu sou monstro, chego e te mostro que debaixo dos escombros vem os anjos dos demônios. Uou! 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 Mano, agora eu mando proceder. Pra que eu vou me favorar de um merda que nem você? Mano, eu vou falar nessa rua, eu vou mandar. Agora, mano, agora eu se improvisando. Mano, aqui, irmão, agora eu mando na toca. Mano, tá ligado aqui, a rima é louca. Mano, aqui eu falo, irmão, você aqui é muito louco. Mano, continua me olhando assim, cê vai tomar um soco. Mano, eu vou mandar aqui, irmão. Ele tentou gritar e agora eu vou continuar. Mano, eu vou falando aqui, agora nesse beat eu te odeio. Mano, cala sua boca, você é feio. Mano, eu vou falar agora, rima aqui, eu vou mandar. Mano, agora sim, aqui, improvisando. Pode terminar nada aí, mano. Termina aí. É aí, galera. De quem começou pra quem terminou. Galera aí que tá disperso aí, ó. Vamos chegar mais aí. Cola aí, mano. Vamos lá, caralho. Aí, calma aí, ó. Tá rolando batalha já. Aí, galera. Sua mão, papai? Sabe? Suave? Vai dar, tá? Aí galera, votação aqui de quem começou pra quem terminou. Barulho pras rimas do VG. Reda. Galera, Reda. VG. 1-0 pra você. Você volta, 40 segundos. Esquerda, hein? Vem, geral com a mão pra cima, tá ligado? Geral com a mão pra cima, vem. Ei. Mas se tu ama essa cultura como eu amo essa cultura, grita hip hop, hip hop. Mas se tu ama essa cultura como eu amo essa cultura, grita hip hop, hip hop. Se liga aí, meu mano, agora o Reda vai mandar. Minha primeira vez no gramadão e eu vim pra ficar. Mano, eu vou falando aqui, a rima eu vou mandando. Você é um bosta, não sabe, fica aqui improvisando. Mano, aqui agora eu falo, falou que vai me mandar embora. Já ganhei a primeira, a segunda cê vai pra fora, mano. Eu vou... Você chegou aqui falando que você era o pá. Mano, você não passa de um grande postar. Mano, eu vou falar aqui, agora você é louco. Mano, nessa porra aqui, se liga, eu vou te capotar no soco. Agora eu repeti, mano, nessa porra aqui, agora eu vou evoluir. Mano, aqui, não chega muito perto, por favor. Mano, nessa porra agora, eu... Uou, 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 uou. Primeira vez no gramado, veio pra ficar. Só que você veio pra ficar enterrado. Mano, eu te falo, eu não vou ficar aqui rimando. Com a cicatriz eu vou rimando fora do país. Mano, tá ligado? Não veio pagar de louco. Você falou que ia me dar um soco. Hoje eu tô meio lobo mal e só falta mais dois porcos nas minhas contas, tá ligado? Ô, massa. Pra falar isso pra mim, cê não foi muito esperto. Porque com a minha ideia eu não preciso chegar perto. Eu chego perto do seu cérebro e te deixo mais esperto. Isso é 100% do que eu tenho pra te passar. Meu mano, entende o conhecimento, não é cimento, cal pra se amassar. É só uma coisa que se você amassa, num instante cê faz um origami para massa. Então cê tá ligado que os caras é muito zica. Quando cola na praça, faz quadrilha da fumaça. Então pode crer. Aí galera, de quem começou pra quem terminou, barulho pra cima do Reda. Uou! VG. Uou! Terceiro round na casa, tira a barulho pra mim. Quem quer terceiro muito louco, grita o quê? Sangue!
Se liga aí, meu mano, agora acabo contigo. Mano, me enterrar, vou te enterrar comigo, mano, eu falo. Agora eu vou mandar nessa torre, irmão. Mano, nessa agora, mano, escuta na improvisação. Mano, eu vou falar, agora eu vou te matar, mano, eu vou mandar. Agora nessa porra louca, mano, eu fico improvisando. Você chegou aqui pra falar que eu sou o pá. Mano, cala sua boca, hoje eu vou te matar. Vai me matar, mano, falou de picanha. Depois eu vou pegar, te partir no meio e vou ter picanha pra umas 4 semanas. Você é meio pequeno, mas você não sabe que você tá rimando. Eu tô até tendo talento, mas eu tô muito forte nesse vento. Pra você, você não tem nenhum argumento pra bater de frente. Tá ligado que eu sou duro como cimento. Então me entende que o seu conhecimento, o seu subconsciente, eu chego e acabo com ele. Então você se liga. Se liga aí, meu mano, você já é meu freguês. Vou te levar pra umas aulas de português. Mano, agora vou mandar nessa... Você é um bosta e eu sou improvisando. Mano, eu vou falar do meu mano que eu não tenho. Se é português, eu acho que eu falo bem. Então se eu tiver nessa aula, eu posso até dar uma aula pros caras que não entendem muito bem. Ei. Ei, ei, ei. Ei, uou, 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 uou. Se liga aí, meu mano, você ainda é meu freguês. Mano, eu te ensino português, francês e inglês. Mano, eu falo, mano, nessa porra agora você é um bosta e eu fico improvisando. Quero que se foda você, é vagabal. Fala tudo essa língua, não fala musical. Se liga, mano, aqui, agora manda aposta. Vou mostrar pra vocês como se acaba com bosta. Mano, eu quero... Quero que se foda, seu viagem. Parabéns, figura de linguagem. Entendo português e entendo o que você fala, mas isso não é verdade. Barulho dessa batalha, galera! Aí, galera, quem gostou mais das rimas do Reda? Barulho! VG! De novo, galera! Podem ir consciente, tá ligado? Barulho pras rimas do Reda! VG! Aê, uma mão! Aí, galera, uma mão pro Reda aí! Uma só, tá ligado? Quando eu contar abaixo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Mãos pro VG! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Quantos que foi? 14 a 12.